Pastor Júnior, eu posso dar glória a Deus aqui xingar em casa, pode? Eu posso vir de coque aqui, Pastor Júnior, usar a saia até o pé aqui na igreja, e lá fora da igreja, durante o dia usar a saia da Anitta, pode? Eu vou falar Jesus, eu posso tomar santa ceia e depois tomar cerveja, pode? Eu posso ter a minha mulher de casada e amante lá fora, seu pastor saber, pode? Eu posso, pastor, ter três homens, quatro homens, pode? Eu posso xingar palavra, pode? Você só não vai poder ouvir o som da última trombeta. Quem vai abrir a boca para adorar? Pastor Júnior, posso ter dois Facebook, pode? Um de solteiro e outro de casado, pode? Um pra conversar na moral e o outro pra conversar pornografia, pode? Pastor Júnior, posso ter naquele número no meu telefone que tá lá assim, ó, Pastor Fernando. O nome é de pastor, mas o número é da ex. Pode? Eu posso ter no meu telefone lá, Pastor Júnior, manicure Maria Fernanda. O nome é da manicure, mas o número é do Ricardo. Pode, rapaz? Só que uma hora que fechar os olhos, acabou, rapaz. Na hora que a eternidade chegar, é que você vive aqui, ó. Oh, glória, é que vai fazer a diferença. Mas, eita, meu Deus, quem pode abrir a boca para adorar? O acerto vai chegar a hora. Pode um obreiro aqui ficar aqui em cima sem falar com outro, pode? Pode uma irmã cantar aí sem falar com a outra, pode? Pode continuar, pastor, sem ser casado, fornicando com a minha noiva, com a minha namorada, pode? Mas na hora, meu irmão, que fecha os olhos, oh meu Deus, hoje a tua carne faz você sorrir, mas amanhã ela vai botar a sua alma no inferno. Diminuiu, glória a Deus, agora, irmãos. Cê acha que eu vim lá do Rio de Janeiro pra entregar chave de carro, sair de casa, eu vim pregar a palavra.